Queridos e queridas princesas e príncipes, tudo joinha aí? Hã? Mais um dia de aula! Que bom, graças ao Papai do Céu! Como foi a noite? Dormiram bem? Hã? Acordaram à noite? Atrás da mamãe e do papai? Não? Ah, já tomaram café da manhã? Sim? Muito bem, para poder assistir a aula tem que comer ó, e ficar forte para conseguir absorver tudo que nós falarmos na aula. Não é verdade? Tem que comer para ficar forte. O café da manhã é muito importante. Amigos, vocês sabiam que nós começamos a aula com a música do soldado, né? Por que será? Porque hoje nós comemoramos o dia do soldado, a música do soldado que todo mundo conhece, né? E o que que o soldado faz? O soldado, ele protege o nosso país, o nosso Brasil, ele nos protege, eles usam uma arma bem grande, se necessário usar para proteger a nossa nação. É verdade, eles usam uma roupa diferente, um uniforme, ó, igual desse moço aqui, ó. Ele é o soldado do Brasil. Eles são muito importantes. Nós precisamos deles para proteger a gente, para proteger a natureza. Eles protegem também. Eles são, ó, muito fortes. Isso mesmo. E para comemorar o dia do soldado, que tal nós fazermos um soldado? Hã? Com rolinha de papel higiênico. Vamos fazer? Nós vamos precisar de rolinho de papel higiênico, canetinha, tesoura e papel. Chamequinho, aquela folha branca, amarela, verde, o que vocês tiverem aí, tá bom? Então vamos lá fazer, porque é muito legal e é uma homenagem que nós fazemos a ele, de extrema importância para o nosso país. Muito bem! Vamos bater palmas para os soldados! Palmas para eles! Então, vamos lá fazer a atividade?
Muito bem, turma. Gostei de ver. Eu sei que todos vão fazer aí em casa, tá bom? Então, uma excelente terça-feira, um restinho da manhã, que seja abençoado o final do dia, tá bom? Um grande beijo. Fiquem com Deus. Ó, como é que ele faz, o soldado? A mãozinha assim, ó. Muito bem. Então, beijo. Até a próxima aula, turma. Tchau.